Ixi, o cara mandou um Jungle Breath, mano. E ele tá top, velho. Pô, acho que eu não vou trocar não, hein, mano. Vou trocar não. Vamos, nós quer ganhar, mano. Vou jogar na moralzinha aqui. E vou fazer uma Seju, mano. Tem 2 mili? Vai de vai. Mandei uma Seju aqui. Mano, vou jogar full tryhard. Não é possível, velho. Não é possível que agora não saia o PDL, velho. Bora, Marquinhos. Eu acredito na vitória. Mano, tem que acreditar. Não é possível, velho. Ó, dessa vez nosso draft tá melhor do que o deles, na minha opinião, né? As partidas, tudo que eu perdi hoje foi draft diff, Botafé. Agora nosso draft foi bom, ó. Ai, Alistar top? Sério? Bora. Por que não tão abusando o Jarva forte, Marquinhos? Uai, Jarva tá forte? Eu tô sabendo agora, mano. Eu não tô vendo na fila, não. Bem raro, né, mano? Ai, que merda. É Karma mid, mano. Deve ser aquelas Karma que faz tanque. Putz. Foi bufado, Jarva? Ah, eu não, nem vi o buff dele, não. Viu o Lord Sam tiltado com o Micão? Vi, mano. Essa aí foi a... A polêmica do dia, né, Oigula? Viver com medo não é viver. Sinergia nossa aqui tá boa, né? Olha lá. Tá, aqui na de cima e nós campa bot, hein, galera. Tentar dar uma atenção mid também é interessante. E o Silas pode querer gankar cedo, torcer pro meu time ficar ligado, né? Ações, não palavras. Free flash. É isso, galera. O cara flashou, pune o flash, tá ligado, velho? Sem medo amanhã, sem medo de ser feliz. Agora eu posso tomar do Silas. Ou a bot lane vai tomar do Silas. Então já vou pingar pra eles ali, velho. Mandar só um Silas no AWP aqui. No AWP não. No time, vamos ver o que, que os caras fazem. Mano. I'm here, I'm here, I'm here. Go flash. Let's do it. Mas perde isso aqui, velho. Só tô pra proteger mesmo. Wrong. Que você não tá lento, mano. Não tá lento. Deixa que eles afobam, mano. Deixa que eles afobam. Nós tá tryhard aqui agora em busca da vitória. Eu quero ver a vitória com o Smite pra comemorar. Eu quero ver a vitória não sair aqui agora, mano. Eu quero ver. Mandar um recall perfeito pro cara aqui, pra ele não ficar bravo. I have nobody. Mano, e o Ranger top tá ganhando da Karma? Foda. I have nobody. Quanto que falta pros 6 do Malfitão, hein, véi? Eu não me esconderei atrás do escudo de outro. Tô com só mais um, mano. Boa, mano. Clean dive. Se parar, se perde o dragão, mas tá tudo certo. Se eu morrer aqui pra uma Diana, paciência, hein, tropa. 4 kills no time, 4 assistência do jungle. Mano, o jungle é muito roubado, né, velho? Ixi, o Nautilus mandou 500 M no AWP. Tá fumando, né? Boa, Lulu. Tomou e flashou depois, ó. Ai, unlucky, hein, mano. O cara tinha flash ainda. Tô 6, hein. Ai, o cara é bom, mano. É sério que ele vai sair na wave certa, mano? Ah, se o Talon vier, eu dive, mano. Vem, Talon! Ué? Oh, girl! Olha a ward. Não quero perder a Arauta agora, velho. Parabéns aniversário, viu, dog? Faltou falar o nome dele, né? Mas receba. Caralho, Jinx. Tá jogando... Ziquei. Tava jogando League ali, né? Nossa, mas ela matou 3, mano. Muito bom, tá?
Rapaz, falar pra você que esse vídeo tá só o suquinho. Se o Cid chegou até aqui, comenta aí embaixo. Suco. Red and suicidal. Tem um ward aqui, será que dá pra matar ele? Fiz isso pra salvar o Malfitão, velho. Na hora, hein, chefe. Checkmate. Que nem no xadrez. Foi bom isso, hein, mano. A Jinx ficou biga, o Talon pegou uma skill. Eu tô forte um também. Só fazer o Arauto agora pra ficar completo. Eu não vou tolerar pra pirâmide de redistribuição de magia. Missão impossível pra sair vivo, velho. Pô, se não fosse ult do Nautilus, eu saía, hein, velho. LT. Deixa não, hein, galera. Deixa não, deixa não, deixa não, deixa não, deixa não, mano. Eles lutam, viu? E valeu, Malu Santos. Obrigado pelo sub, fio. Vai, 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 vai. Mano, tem R do Malphite e R do Talon, mano. Uma Lulu do lado. Foca o Silas, o Silas, o Silas. Tá bom, viu? Que isso, cara? Eu tô no nada, Malphite. Não, não. Para de fazer. Para de fazer. Espera eu. Ai, meu Deus. Isso aqui vai dar bom ou vai dar ruim? Vamos descobrir. Deu bom. Completa nesse cara. Não deixa resetar. Não deixa resetar. Desbuga ele. Beleza. O Arauto curou todo o HP. E ele não para de curar todo o HP, mano. Será que foi mais ou menos esse bug que rolou no CBLOL, né, mano? Que os caras teve que... Não sei se teve remake no jogo. Mas foi tipo isso. Tipo, ele ficou resetando, resetando, resetando e não parava. Maravilha. Ah, tem chance do Silasinho aqui reto, hein. Endo! Essa é a mais, hein, mano. Só música brábio na rádio Marquinhos FM. Nossa, talonzada. Xesque dele. Dei IK no cara. Nice, tô pegando todos os drag. Vai ser a alma da montanha. Malphite foi solado. De boa. Agora é dar uma torrezinha pro mid e pro bot, hein, mano. Porque tem um diamante ex-platina 2 na minha jungle é um mistério. Ixi, boy. Tô farpando o Silas, hein. Mas esse Silas tá meio um elmo mesmo. Tá jogando meio estranho. Chegando, primos e primas. Vem, vem matar minha Jinx pra você ver. Olha o tanto de pitbull que chegou, né? Mano, a partida simplesmente acabou, galera. É assim que se ganha, então, né, mano? Meu Deus, velho. Na hora que eu vou ver uma vitória, é FF15, mano. E nós jogando, tentando, tentando. Nossa senhora. Conseguimos, galera. Nunca foi tão difícil vencer no LoL. Aí esse game vai e é fácil. Foi bem jogado isso aqui, né? Pra próxima. Bora. Demorou 5 horas e meia? Não, ganhamos 2, né? Mas conseguiu ganhar 2 partidas, mano. Será que dá tempo ainda de ficar positivo? Se liga, pra quem tá chegando agora. Vitória, derrota, derrota, derrota. Vitória, derrota, derrota. Derrota. Comecei aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, tá suave, galera. Tô 2-6 hoje, né? Ganha mais 4 e vamos nessa.